Oi, turminha do Jardim 4, tudo bem? Nossa atividade do dia é atividade 19. Observe as palavras de dentro da mala. Procure no caça-palavras e circule. Qual é a primeira palavra? Moeda. Vamos procurar aqui no caça-palavras? Vamos procurar. Encontrei. Moeda. Muito bem, vou circular. Próxima palavra. Múmia. Múmia. Vamos procurar? Encontrei. Circule. Próxima palavra. Já encontrei. Circule. E Magali. Magali. Vamos procurar? Olha, já encontrei. Circule. Muito bem. Agora, quem dará continuidade será a professora Fabiana. Tchau, tchau. Olá, galerinha. Vamos continuar a atividade da folha? Com ajuda, leia as palavras e ilustre no quadro. M com E, me. N com I, ni. N com A, na. Vamos ler? Me, ni, na. Vocês irão desenhar uma menina. M com U, mu. R com O, ro. Mu, ro. Vocês irão desenhar um muro. C com A, ca. M com I, mi. S com A, za. No meio de duas vogais tem o som do Z, mas é escrito com S. Vamos ler? Camisa. Vocês irão desenhar uma camisa. Circule o nome de cada figura e depois escreva no quadro abaixo. Primeiro, vamos ler para ver qual desses nomes está escrito Magali e qual desses nomes está escrito Mônica. M com A, ma. G com A, ga. L com I, li. Vamos ler? Ma, ga, li. Já encontramos. Vamos circular. Ma, ga, li. Vamos ler a de baixo. N com I, mi. L com A, la. Mi, la. Então agora vamos escrever aqui embaixo a palavra ma, ga, li. Ma, ga, li. Magali. Vamos ler para encontrar Mônica. M com O, mo. L com A, lá. Vamos ler?
com a K. Vamos ler? Monica. Encontramos. Vamos circular a palavra Mônica. E agora vamos escrever a palavra Mônica. Vamos lá? Mo-ni-ca. Escrevemos Mônica. Hoje realizamos mais uma atividade da família silábica da letra M. Vamos treinar um pouquinho? Ma, me, mi.